Bora, galera. Eu tô mostrando macete na área aí, uma super dica. Gostou com o Golf aqui 1.8 M95, 96, aliás. Esse motorzinho aqui, ó, que tem esse motor de marcha lenta aqui igual do Vectra, Astra. É, ele tá oscilando a marcha, bebendo demais. E vou estar fazendo o passo a passo mais vocês aqui, ver se eu acho o problema, beleza? Primeiro passo que eu vou fazer é medir a pressão da bomba. Geralmente a bomba quando tá baixa acontece aí. Lembrando que é um Golf 96. Olha aí, ó. Carrinho bem conservado, banco de couro. Ele é um MI. Um MI aqui, ó. Ponto 8, beleza? Segue o vídeo aí, vou estar funcionando para vocês verem o que está acontecendo. Já removi o filtro de ar aqui. Vou estar fazendo os testes aqui junto com vocês, beleza? Deixa um likezinho, obrigado aí, meus 14 mil inscritos. Uma super dica do Tomás Maceta aí, acompanha o vídeo aí, compartilha e deixa o like, ele beleza? Aqui, painelzinho dele, aquele quadradinho, tem que pegar na embreagem, tem um sensor. Vocês estão vendo aí, ó, ele fica oscilando a marcha lenta. O problema é que ele tá isso aí, ó. Beleza? Vou estar mostrando a vocês aqui. O motor fica se tremendo. Ó. Tem que regular o carro. Aumento de consumo. Com a lenta mesmo e bebendo bastante. O cliente mandou também tirar os bicos para fazer uma revisão. E é isso aí. Ó. Ele não controla a lenta. Fica oscilando. Beleza? Fazer mais um teste aqui, ó, cheio de combustível forte e volto já com o vídeo, beleza? Volto com o vídeo aí. É, vou fazer um teste aqui pra você. Provavelmente vai ser a bomba, viu? Vou botar ele pra pegar aqui. Mostrar aqui para vocês como é que eu vou fazer um teste aqui para ver como é que anda a pressão normal. Eu tô colocando o manômetro, um alicatezinho aí que eu tiver que não fira a mangueira. Vou pegar o retorno aqui, ó, que é aqui em cima, ó. Vou ficar aqui, ó. Ó, o carro já mudou. Vou deixar aqui, ó. Vou aí, ó. Coloquei o retorno e o carro já deu uma melhorada. Provavelmente vai ser a bomba. Olha lá. Ou vai ser a bomba. Ou ele morreu, porque fechou lá, né? O regulador de pressão. Vou dar mais uns testes aqui e volto já com o vídeo pra ver o que é que tá acontecendo, beleza? Mas é isso aí, ó. Ferramentinha boa aqui, visto para prender mangueira. Segue o vídeo aí, deixa eu. Aí vou até retirar os bicos que o cliente pediu. Vou dar uma olhada na máquina, uma limpeza. E segundo, entrar com o manômetro para ver a pressão da bomba e como anda o regulador. Beleza? Cuida. Galera, segue o diagnóstico aí. A bomba tá boa. Tá dando 4 e um pouquinho, ó, na pressão. Agora eu vou ver a vazão quando eu limpar os bicos, que é conectado na flauta lá. Bico já estão aqui, vou levar para fazer a limpeza. Aí, ó, segurou legal aqui, ó. Aqui tá na pressão. Depois vou testar a vazão, beleza? Segue o vídeo aí. De cara de bomba, eu já desconsidero a bomba aqui. Não é bomba não. Vamos trabalhar aqui e ver se a gente chega a um consenso. Beleza? Isso aqui é um Gol. Enfim, é um Golf 1.8 MI. É 96, isso. Aí, ó, como é que a bomba trabalha. Desliguei a chave, ela fica aqui, ó, pressurizada. Isso aqui é a pressão que a bomba tem lá dentro do tanque. Eu peguei aqui, porque esse carro aqui é um modelo diferente dos outros, né? Consegui pegar a pressão aqui na ponta. Aí, ó, segurou legal, tá vendo? Se ele começar a cair aqui, até aqui zerar rapidamente, é defeito na bomba lá dentro que não tá segurando pressão. Mas aqui essa bomba tá boa. Faz uns 10 minutos que tá aqui, ó. Aí, ó, chama-se pressão de bomba aqui, ó. Tô olhando a pressão da bomba. Tá se mantendo porque a válvula da bomba tá boa. Entendeu? É isso aí. Ultrassônica aqui, limpeza ultrassônica aí, ó.
Depois vou ver a pressão e a vazão aqui nas flautas, como é que anda esses bicos, se algum gotejando. Primeiramente a gente tá fazendo a limpeza do bico aqui, soltando as micropartículas aqui, através da limpeza ultrassônica. Beleza? Quem não conhece, tá aí. Tá na função aqui, ó, ultrassônica. 15 minutinhos aqui. E a bomba, tem uns 10 minutinhos aqui. Ela tá se mantendo aqui. Caiu coisinha pouco, quase na mesma pressão. E cara, aqui já se considera a bomba. Trabalhar aí agora em questão de aterragem, regulador de pressão. Ver o que é que tá nesse mal, essa alteração aí na lenta. Pode ser também o sensor de marcha lenta ali. Beleza? Mas de cara já se considerei a bomba aqui. Por isso que é bom fazer um diagnóstico passo a passo. Beleza, galera? Terminei de montar os bicos, liguei o carro continua naquele falhamento. Você pode ver que agora ele está no 900, tá ali dormindo. Vou estar mostrando a vocês aqui qual foi o problema. O MK3 aqui, o golzinho 1.8, ano 2006, pô, ano 96. Pressão de bomba normal, na vazão. O regulador de pressão vem mantém. O carro aí, ó, redondinho. Beleza? Mangueirinha aqui. Fiz um check-up de todas as mangueiras, tudo ok. Testei o hidrovácuo também, da entrada de ar ok. Aqui também que vai para solenoide, aqui tudo ok. O carro agora arredondou. Vou estar mostrando a vocês o problema do carro aqui. Beleza? Desde já agradeço meus inscritos. Lembrando que não foi fácil não chegar até o problema, beleza? Vou dar um pausa aqui, mas não, acho que dá pra ver. Vou dar um pausa aqui e ligar a lanterna. Isso aí, galera, de volta com o vídeo. Mostrando mais novamente o carro aí, ó. Chega, tá no 900 ali, ó. Pegada boa. Não tá falhando. Resposta rápida, voltando aí, ó. Começou a fazer de novo. Vou mostrar a vocês o que é agora. Pronto. Pronto. Tá nele aí, ó. Ele oscilando um pouco. Vou mostrar aqui a vocês o problema. Aqui não consertei não, aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? O 30 aqui, ó. Folgado, ó. 30 aqui, ó. Ó. Apertei ele. Deixa eu apertar os demais aqui, tudo folgado, ó. Apertei ele, ó. Deixa eu ver se eu tenho outro relé desse, mas o problema tá no relé, viu, galera? Relé 30 aqui, ó. Tá vendo lá aqui, ó? Tem esse de novo aqui, o 30. Não desliguei o carro não, viu? Ó, tá com mau contato. Mau contato aqui na caixa de fusível aqui. Vou estar corrigindo aqui, mas já achou defeito. Beleza? Deixa um like aí, se inscreve, é nóis. Galerinha, tirei o relé aqui, ó. Relé da linha 30 é esse aqui. Vou ver se eu consigo encontrar outro aqui pra substituir ele. E é isso aí. Aqui tá o vilão da história do carro, viu? O carro tá oscilando na marcha lenta, falhando, alto consumo, mau contato no relé da linha 30. É isso aí. Segue o vídeo aí. Deu uma descarbonização aqui no relé. Tem umas soldas frias aqui, ó, aqui. E alguém tem botado algum produto aqui dentro. Vou tentar, ó, deu até um fogo aqui, ó. Vou tá dando uma, limpei ele, descarbonizei ele. Vou dando uma ressoldagem aqui nessa placa, pra ver se ele volta ao normal, beleza? Aqui na minha região não tem. Vou ter que fazer a encomenda, falar com o cliente. E é isso aí, segue o vídeo. Deixa um like, ó, que a referência dele, ó, é o linha 30. E é isso aí. Por o que eu vi, ele dá no Golf, dá no Audi, dá no carro de carro aí, no Audi. Nem a Volkswagen, né? Esse carro mais antigão aí. Estaneamento aqui, todos os conectores aqui. Beleza? É isso aí. Vou estar montando lá e ver o que é que vai dar. Vou dar uma limpadinha nesses terminais aqui também. Segue o vídeo e deixa um like aí. Beleza? Frisando que é o linha 30, viu? Beleza? Sim. E tem a ver, eu tava no manual, esse relé tem a ver com a lenta do carro. Ele também influencia na lenta, no bocado de sistema eletrônico aí. Ele faz a linha 30. Galera, já coloquei aqui no local já. E ó, mostrar uma vez aqui onde é que ele fica, ó.
caixa tá solta aqui. Se tiver dúvida, olha aqui, ó. Beleza? Tá funcionando o carro agora. Pera aí, deixa eu... as ponteiras aqui normalizar. Pronto. Esse carro tem que usar na embreagem pra ligar ele. O carro, deixa ele estabilizar. Aí, ó, estabilizou no 900. Beleza? Lembrando que para chegar aqui tem todo um diagnóstico. Eu, até chegar numa brincadeirinha dessa aqui, você perde o dia todinho. Já tem outro carro ali esperando. Já saiu outro. Aqui, ó. E é isso aí, galera. Segue o vídeo e deixa um like. Aqui, ó. Linha 30. Esse relézinho aqui faz parte da lenta do carro. Beleza? Eu vou enganchar isso aqui melhor. Tá solta essa caixa de fuzil. Tinha solda fria no relé. Alguém abriu, ele colocou um produto também, eu descarbonizei ele. E é isso aí, o carro ficou agora redondinho aí, ó. Essa luz aqui, ele falou pra mim que já piscava a luz da temperatura. E foi testado aqui a pressão da bomba também, ó. Aqui tá na vazão, 2 a 3. E na pressão tá dando 4 e um pouquinho, como vocês viram no começo do vídeo. É, raramente essa peça aqui dá problema, que é o da lenta. Onde então, todas as mangueiras, não tem nenhum vazamento de ar falso. Vilão também, às vezes, a história é o hidrovácuo, também não era. Não mexi em tempo de carro, nada. Só foi feito isso mesmo. E limpar dos bicos, que eu cliente pediu para dar uma limpada nos bicos. Beleza? É isso aí. Deixa um like aí para mostrar aqui no canal. Eu tô mostrando macete, com mais uma super dica. Eu estou com um MK3 aí, um Golf 96 1.8 MGL. E é isso aí, tá? Agora eu tô botando redondinho, ó. Vocês viram que eu tava oscilando muito a marcha lenta. E essa luz da temperatura aqui tá piscando, ele falou, mas tá tudo normal. Olha lá, tá subindo. Marcando certinho lá. E lá o ponteiro, ó. Beleza? É isso aí, deixa um like, compartilha o vídeo aí. Fui. Galera, aí ó, 10 minutinhos ligado. O carro se manteve ainda na marcha lenta aí, ó. Reguladinho, ó. Não tá oscilando mais na marcha lenta. Só pra finalizar o vídeo aqui. Ó. Tá desse jeitinho, ó. E o 900 lá, ó. Eu não vou acelerar porque eu dei o reset da bateria. Vocês sabem que é tirando os polos da bateria. Para o sistema voltar ao normal. Eu dei um descarregue na central e liguei tudo que tem de alimentação para deixar ele um tempinho ligado até separar 3 vezes o eletroventilador, para ele se auto-recalcular aqui, beleza? É isso aí, vou terminar o vídeo agora. Compartilha o vídeo aí, deixa um like. Fui!